Tem muitas amarelas assim, taquei óleo nela para mim poder saber que ela já tomou. Porque tem outras amarelas aí, eu não sei quem é quem. Aí para não dar confusão, lasquei óleo nela, ela tá toda cheia de óleo. Quer dizer, até um bom tempo ainda vai dar para mim ver que essa aí já tomou, né? Nina já tomou, já tomou, já tomou, já tomou. Agora eu vou pegar aquele ali que é meio doidinho, mas ele toma rápido, ele já tomou. Acho que ele tomou, gente. Meu Deus. O amarelo lá de fora já tomou. Ai, agora eu não sei, gente. Meu Deus. Vou pensar aqui se eu dei ou não pra ele.